mãe d'água, mãe d'água do oceano e da água. A Coletiva Teatrar é uma coletiva que reúne estudantes do curso de teatro para pensar o ensino, a pesquisa e a extensão dentro dessa relação da docência, o fazer teatral, de pesquisa e de extensão dentro da universidade e fora da universidade. O teatro, ela trabalha com a produção. Então, com a produção artística, realiza eventos dentro da universidade para fazer essa ânima aos cursos de artes visuais, de música, né, para manter esse diálogo e essa chama, né, sempre acesa dessa movimentação artística para esse pensar crítico na universidade e na sociedade. E a gente trouxe hoje uma modalidade que se chama Teatro de Formas Animadas, que está dentro da categoria de Teatro de Sombras. A gente está trazendo essas ações que traz integralidade com outros espaços, né? Esse espaço aqui é um dos espaços no qual a gente já esteve frequentando, trazendo a arte de teatro de sombras e formas animadas. Quando a gente traz essa informação de teatro de formas animadas para o público, a gente já leva no objetivo de que muitos deles não têm essa informação, ou seja, muitos deles não têm essa vivência com o teatro de formas animadas. Então, quando a gente leva essa integralidade, a gente está levando junto com o objetivo de quê? De tanto apresentar e tanto ensinar. É muito importante a gente ter esse tipo de ações aqui no nosso espaço cultural, né? Essa imersão das crianças no mundo cultural é muito importante para elas descobrirem, né? Se autodescobrirem, construir suas identidades, suas autoestimas, essas novas aprendizagens de descobrir novas culturas, novas tradições, né? Ajudam elas decidir o que elas querem também, então a gente sempre fica muito feliz, muito agradecido com ter esses eventos por aqui. A ação teatral é muito importante para a comunidade, para levarmos essa arte para a comunidade, né? Por isso que eu acho muito importante levarmos essa arte, esse teatro de formas animadas, sobretudo para as comunidades carentes, para as comunidades em geral, levando essa ação da universidade, do âmbito artístico para a comunidade, sobremaneira para institutos, para o espaço de educação e cultura Sankofa, é muito importante. Então, para nós, da Coletiva Teatral, foi uma honra participarmos do projeto Sankofa, nessa apresentação que realizamos, porque nós conseguimos envolver as crianças, né? Nós cantamos, trabalhamos a roda, esse fazer de imagens com as sombras, e as crianças também trabalharam as silhuetas, né? O movimento dessas silhuetas no teatro de sombras, nessa caixa cênica. Então, para a gente é reafirmar que nós estamos fazendo a coisa certa, nós estamos no caminho certo, que o teatro, ele constrói essa grandiosidade no pensar crítico. Eu não tenho amor, eu sou da Bahia.